Salve nação! Saudações rubro-negras! Galera, antes de ir para o vídeo, vamos aqui então falar um pouquinho, só um pouquinho, um minutinho só, do jogo de hoje, Flamengo e Ceará. O Flamengo deve entrar em campo com o time titular. Somente o Gabigol não vai a campo porque está suspenso, né? Pode entrar no lugar do Gabigol, Vitinho ou Renier. Um dos dois deve entrar. Não vai ser um jogo tão fácil igual a gente pensa, porque o Ceará vai vir bem fechado. Ele quer pelo menos empatar o jogo, porque ele está em 16º lugar, um ponto da zona de rebaixamento, e ele vai endurecer contra o Flamengo ali na defensiva, né, galera? Não acredito que o Ceará vem para cima, mas ele vem para empatar o jogo, e isso daí dificulta um pouco as infiltrações do Mengão. Mas hoje tem entrega da taça do Campeonato Brasileiro. O Flamengo deve receber hoje a taça, porque já foram vendidos todos os ingressos. Maracanã estará lotado, galera. Maravilha, lotadaço mesmo. E vai ser entregue a taça. Por isso também que deve entrar o time titular para festejar a taça, né? E domingo, daí tem Palmeiras e Flamengo. Daí é outra conversa para outro momento, beleza? Agora vamos para o vídeo. Galera, deixa o like. Ative o sininho aí se você ainda não ativou, tá bom? E você que não é inscrito, inscreva-se. Assim vai ajudar bastante o canal. Beleza? Tamo junto. Vamos para o vídeo então. Eu peguei aqui algumas cenas do Estádio 97, que agora se chama Energia 97, que é o nome do canal, né? Dos caras. Vamos ver aí porque eles são. Tem palmeirense, tem corintiano e eles odeiam o Flamengo. Vamos ver então. Vamos dar risada, galera. Simbora, hein? Porque se acontecer, eu quero essa porra que você vai Tá. reprisar 24 horas Você por dia aqui na rádio. pelado na Paulista. Então vamos lá, seu Bento. E eu estava fazendo as contas do seu Bento lá e o Mota Tem falou: razão. É, pode. Vocês estão na minha mão, Vasco né? e Flamengo. Vai, tá ganhando. É, Na minha mão, Deixê, porra. Vasco e Flamengo, por mais que o Gostou? Vasco esteja numa pior situação, Fala. é um clássico. Sim, é um clássico. Rivalidade. Como Palmeiras e Corinthians, Palmeiras sim, muito melhor, pegou o Corinthians e rivalidade. empatou. Tá, vai. Então vamos lá. Eles podem perder o jogo ou não pode? Ou É pode irreal isso. Eu posso ganhar também. Poder pode, mas ganhar, ganhar é a o que diferença, mais Domênico, é de Palmeiras para Corinthians é muito menor do que de Flamengo para Vasco. É. Não, sim, Sobra, mas é um jogo. Mas não deixa de ser um clássico. Não, é clássico. Claro. Deixa o Domênico. O Vasco, o Luxinha tá vindo numa pegada até que ganhou o último de 3-0, ele arrancou os caras lá do rebaixamento, tá tentando até vaga de Libertadores, não mais, mas de Sul-Americana vai. Bom, não há nada de real, eles perderam o jogo. Tem um peso. Alguma coisa errada? Sonho meu. Vamos supor aí que percam o jogo. 1-0. Gol do Rossi. Continua os 10 pontos. Tu continua os 10 pontos? Sim. Continua os 10 pontos. Gol do Rossi. Final de semana. Olha o meme do Palmeiras tem um jogo a menos, Bahia. Mas eles têm 10 pontos. 3-0 lá. Bahia, o Palmeiras pode ganhar do Bahia? Pode. 3-0. Eles pegam o Grêmio em Grêmio. O Grêmio querendo se vingar. É difícil o Flamengo perder pro Grêmio? Não. Ou empatar? Até não. Porque pode ser um time misto, não. Viu, Daniel? Eu tô falando. Eu gosto, eu tô te falando. Lunático, continua. Mas, não, Lunático não. Lunático. Vai, Domênico, vamos lá. Tá batendo pau pra Lunático. Só minuto. Eu tô anotando. Tá bom, então, eu tô louco. Deixa ele falar. Deixa ele terminar a teoria dele. Deixa ele falar o que eu estou dizendo, que é realmente muito difícil, mas pode acontecer. São sempre palavras que tem essa imprecisão. Pode. Sim, futebol pode. Não se decide antes, não. Não se decide antes. O que, que é isso que tá na tela atrás de você? Sonho mesmo. Sonho do Domênico. Pô, podia mandar sonho pra nós, hein? Também acho. Ô, seu Bento, então o que acontece? É a diferença de 10. Sim. Cai pra 6. Seis. Pois é. 6 não. É. Seis, nossa. Seis. Né? 6 pontos. 10 menos 3 a 6? Duas rodadas cai pra 6? Ué. Palmeiras ganha o jogo dele. Eles perdem os dois. Sai o Palmeiras ganha os dois. Cai pra 7 e depois cai pra 4. É. Se eles perderem os dois, cai pra quanto? E o Palmeiras ganha duas rodadas. Perder duas seguintes, entendi. Vai, sim. Vai, perdeu pro Grêmio. Aí o próximo jogo, seu Beto, é o Flamengo pega uma bala. Ceará. Tá, e o Palmeiras ganha. E o Palmeiras pega o Fluminense desesperado e pode os dois ganharem. Uhum. Os dois ganham. Ah, beleza. Ufa, ganha o Flamengo. Vai ganhar uma. Vai ganhar. Os dois ganham, é perfeitamente normal. É. Depois é quem? Quem? Nós. Palmeiras e Flamengo no Allianz Parque. Esse que é o problema. Depender de vocês mesmo. Não é no Allianz. Nós vamos ganhar essa porra. Nós vamos ganhar essa porra. Vai cair pra um ponto.
E aí o Palmeiras pega o Goiás em casa. Olha que beleza. Eles vão pegar uma baba aí. Vão ganhar. Eles pegam uma baba aí. Vai ganhar. Havaí. Ceará, eu acho. Tá, vai pra última rodada, Palmeiras com um ponto atrás do Flamengo. Certo. Santos e Flamengo. Santos, entrega esse jogo. Chupa o Palmeiras. Pera. Eu vou te explicar. Vocês já ajudaram, eles defenderam eles aí, trouxa. Porque aí, nós temos muito dinheiro. Vamos lá, dá, levar 13º. Aí o Perão quer, Pra todo mundo. É. Pra ganhar da porra. Ganha essa porra, Santos. É. E aí ganha do Cruzeiro. Muito rebaixa bem. A porra do Cruzeiro. Não, que rebaixa aí o porra. Muito bem. É pra rir demais, cara. Muito bom esse vídeo. Ai, Marco Antônio Bezerra, é isso? Isso, Vila Andrade. Tá certo. Ô, Marcão, você é palmeirense? Negativo. Hein, e o que é positivo mesmo pra você? Eu tô os mais queridos do Brasil. Ó, oh. Flamenguista, rapaz. Mas isso aí tem que ser flamenguista aí. Tamo junto. Flamenguista aí é o seguinte: eu vou mandar um chupa pro Portuga. Todo programa do Estado 97, ele desce a lenha do Flamengo. Deixa. Esse camarada tem 3 times. Não, 3 não, tem 1. Não, tem vários. Você tem 3 times, ainda fala da torcida do Flamengo, que é representada. Não, eu nunca falei da torcida do Flamengo. A torcida do Flamengo é questionável. Eu falo do time do Flamengo, como eu te falei e falei pro Carioca. Quem é o maior vencedor da Copa do Brasil? É o Cruzeiro. O maior vencedor do Campeonato Brasileiro é o Palmeiras. O Flamengo não é o maior vencedor de nada no Brasil. Tá, e a empresa... Você só fala do passado. Mas o presente vocês não ganharam nada também. No presente vocês não ganharam nada. O Flamenguista. Ganhou agora. Ganhou, né? 2. Não, aí sim. Mas não ganhou nada. Deixa eu te explicar. O Palmeiras atrás aí com 3 pontos assusta. Você acha que o Flamengo tá focado? É, vamos agora. Eu acabei de assistir o jogo do Palmeiras agora, deu até sono, amigo. Como é que vai assustar? Não, sim, concordo, mas você acha que não pode ter uma evolução? Você acha que o Flamengo vai continuar as 17 rodadas assim, desse jeito, amassando todos os jogos, todos os adversários? Com certeza. O Palmeiras vai, ó, daqui 3 rodadas vão estar 5, 6 pontos na frente do Palmeiras. Flamengo, isso eu entendo. Eu vou reconhecer que vocês têm o melhor futebol. Estamos voando no campeonato. Esse time não faz frente com o Flamengo. Eu sei, meu velho. Beleza. Mas, suaram pra ganhar do Cruzeiro. Dá o Atlético Paranaense também não fazia e tirou vocês da Copa do Brasil. Dá uma segurada aí. Tá falando muito o Flamenguinho. Tira o cara do ar, que é palmeirense, filho. Já falou demais. Tira esse nego do ar, velho. Flamengo, Catso. Vamos falar de Palmeiras. Palmeiras acabou de ganhar. Você fala de Flamengo. Tchau, amigo. Um abraço pra você. Tchau. Vai te catar. Vai pro inferno, porra. Valeu, Marcão. Abraço. Porra de Flamengo, Catso. Que é Palmeiras, filho. Chama pra nós. Vamos tirar essa porra aí. Porra é essa, Flamengo, cara. E Flamengo, Flamengo Cato, porra. Acabou de ganhar o jogo aí. Demais. Ô Roberto, vamos falar de Corinthians e deixar a gente de lado aí, mano. Hoje nosso convidado aqui é o Renato Peters aí, repórter da TV Globo. Tem alguma pergunta pra fazer pra ele? Alguma curiosidade que você tenha, enfim? Cara, curiosidade tenho sim, tenho 2 curiosidades. Primeiro, qual time que ele torce? Araguari Atlético Clube, Galo da Comarca. Aguari, busca lá. Esse cara mente demais. Série B2 do Mineiro. Esse cara torce pro Cruzeiro. Ele é de Minas. Araguari que tem uns 3B de Minas Gerais. O pessoal de Araguari tá todo ouvindo aqui. Ele sabe quem que é. Araguari. Berlândia, Beraba e o resto. Bela Araguari. E a segunda pergunta que eu quero adiantar, eu quero saber dele se o Palmeiras tem Mundial. Cara, que é essa você pergunta é do lado. A primeira foi fácil. Agora a segunda. A segunda também é fácil de responder. Seria mais fácil se o Domingo tivesse saído pra tomar um café. Você quer que eu te fale se o Palmeiras tem Mundial? Eu acho o seguinte: tem, porque se o torcedor do Palmeiras acha que tem Mundial, ele tem Mundial. Isso não é problema de ninguém. O cara tá botando estrela lá e verdade, eu acho que o Messi joga no Santos. Tem um vizinho meu que acha que é Monteiro Lobato. Eu tenho o seguinte ditado, Peters. Não é porque tem meia dúzia de louco na sociedade que tem que transformar a sociedade num manicômio. Então, tipo, o que eu vou fazer, Marcão? Explica. Prendeu os caras que falam isso. Retardado. Rapaz! Meia dúzia. Ele falou meia dúzia. Ele tá chamando a torcida do Palmeiras de meia dúzia. Esse é o retardado. Agora,
Rapaz, esses caras da Energia 97, a zoeira é demais. Só que, mano, o palmeirense ali, cara do céu, ele é lunático, né? O colega dele chamou ele de lunático porque ele acreditava, naquela altura ainda, na rodada que era Flamengo e Vasco e Corinthians e Palmeiras, ele acreditava na virada ali do Palmeiras em cima do Flamengo ainda, acreditava que o Palmeiras seria campeão naquele momento. Galera, eu sei que o vídeo tá um pouco atrasado, mas agora, cara, que já é campeão, a gente tem que fazer uma retrospectiva dos vídeos. Então vamos começar a montar uma retrospectiva dos antes e os depois, né? Conforme vai aparecendo os vídeos, a gente traz para vocês os melhores vídeos para a gente dar risada aí dessa galera, porque a vida é feita de alegria. Vamos dar risada mesmo, porque assim fica mais legal, né? Galera, hoje, palpite hoje, Flamengo e Ceará, 3-1 Mengão. Deixa o seu comentário nesse vídeo sobre o jogo, sobre os caras aqui, o que vocês acharam do programa dos caras. Sei que eles são muito anti mesmo, eles odeiam o Flamengo, ali tem santista. Ali é um programa de São Paulo, tem santista, São Paulino, tem palmeirense, corintiano ali, da rádio Energia 97, beleza? Então vamos deixar os comentários e os palpites. 3-1 Mengão hoje, e hoje tem taça, mais uma taça aí. Vamos comemorar mais um título hoje no Maracanã, então às 21h30, beleza? Saudações rubro-negras, até o próximo vídeo. Valeu!